a relação entre fisioterapia e musculação é crucial. Então, assim, algo fundamental que a gente vai abordar hoje, especialmente para atletas e pessoas em reabilitação. Ambas as disciplinas têm objetivos que se complementam, como a recuperação de lesão e fortalecimento muscular. Entender essa relação pode ser a chave para a recuperação mais rápida e eficiente, além de ajudar a evitar futuras lesões. Correto, mestre? Então, para Sim. começar, passa para a gente um pouquinho e explica essa importância para entender essa relação entre fisioterapia e musculação. A musculação ela pode ser feita muito de forma não recreativa, não é a palavra certa da gente usar, mas a academia ela pode ser como sua única atividade, né? Quando ela é orientada, quando ela tem um orientador, quando alguém desenvolve o teu treino, a gente consegue utilizar ela com alguns objetivos. Então, toda atividade física ela tem que ser estabelecida alguns objetivos antes. Então, se você desenvolver um objetivo, qual que é o seu objetivo? É ganho de massa muscular? Ou não, meu objetivo é melhora da performance na corrida. Você vai fazer um treino específico na academia para isso. Perfeito. Agora, se sua ideia é tratar uma lesão, aí a fisioterapia tem que caminhar junto e a gente pode utilizar de um ambiente, de uma sala de pesos, de uma academia, para fazer esse tipo de coisa. Então, a gente pode utilizar desde dos elásticos, como também a gente pode usar o cross, aquela trave, né, que tem peso de um lado, peso do outro, que ela corre dentro de uma polia. Uma polia, A gente pode isso. usar os próprios aparelhos da academia, uma cadeira extensora, uma cadeira flexora, uma remada, fazer as remadas, fazer uma puxada alta, e aí a gente consegue mudar de acordo com aquilo que a gente tem como objetivo, tá? Então, reabilitar um paciente, às vezes, é levar ele para a academia.